Gente, uma mulher e três homens, tudo bandido, assaltaram um taxista de 60 anos nesta madrugada na Avenida Clodoaldo Garcia, ali na Vila Haro. A mulher pegou o táxi na rodoviária e, ao chegar no destino, o que seria o namorado dela e mais dois bandidos anunciaram o assalto, levando o celular e a maquininha de cartão da vítima. Um taxista de 60 anos foi assaltado na madrugada desta quarta-feira após realizar uma corrida. O trabalhador teria pego uma corrida da rodoviária até o Jardim Oiti. No meio do caminho, a mulher decidiu mudar o trajeto. Pediu para que ele deslocasse até o bairro Guanabara. Ao chegar no cruzamento da Avenida Clodoaldo Garcia com a rua Allan Kardec, a vítima foi surpreendida por um homem, que a moça disse ser namorado dela. Ao perceber que se tratava de um assalto, a vítima tentou sair, mas foi impedida pelo ladrão, que disse: "Você está sendo observado. Se reagir, você morre." A vítima acabou tendo o celular e uma máquina de cartão levada pelo comparsa, que fugiu com mais dois homens, e a ladra, que ainda tentou tirar as chaves do veículo, mas acabou danificando a maçaneta que liga ou aciona aí o limpador para-brisas. O caso foi registrado no ADEPAC e será investigado pela 3ª Delegacia de Polícia Civil.